pessoal, beleza? Aqui é o Luca Vendo, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez aqui, pessoal, trazendo para vocês mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô com um corte bem diferente. Pra vocês verem, ó, tá vendo essa parte como tá diferente? Vocês viram? Tá diferente. Mas vamos começar, né? Primeiramente, vocês já devem ter visto a parte 1 do vídeo cozinhando com massinha, né? Vocês já viram que eu gravei lá no Guaiajuba. Eu usei um caminho bem fácil. Eu não vou dar o caminho pra vocês, que senão vocês podem chegar lá e eu estiver lá e podem me conhecer. E a gente não se conhece, meus inscritos. Eu conheço meus inscritos, que é a minha família, que minha família que está inscrita no meu canal, daí eu já conheço eles. Então não precisa, não. Não precisa. Eu mando. É só quando parar a Covid, daí eu vou botar os comentários, eu vou adicionar os comentários no meu canal. Mas qual é o assunto do vídeo? Primeiramente temos uma massinha vermelhona, vermelha bem clara, né? E temos formas. Isso aqui vai ser a pimenta daquela que arde. Né? A gente vai, tipo assim, todo lá. Um dos meus amigos. Não! A gente vai realmente criar parte 2. Felipe, pega lá. Gente, eu joguei a massinha, eu vou ter que eu vou pegar. Valeu. Ó, meu amigo, na verdade, um dos meus inscritos tá aqui na minha casa hoje. Ok, Felipe. O nome dele é Felipe. Eu não posso passar o meu contato, porque é esse problema. Vocês me ligam, vocês forem desconhecidos, Felipe, assim você aparece na câmera. Senta! Desculpa, gente. É por mesmo assim, acabando. Assim você aparece na câmera, não pode! Gente, olha a pontinha da cabeça da cadeira do Felipe. Não tá aparecendo na câmera, mas não tem problema. Vamos começar o vídeo. O assunto é criar várias formas de pimenta. Vamos pela primeira forma. Tudo isso. Vamos lá, gente. Primeiramente a gente vai fazer uma pizza de pimenta. Olá! Meu inscrito tá dando lá. Olá! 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 Mas vamos começar aqui o assunto. Vamos fazer o assunto. Vamos lá, apertar. Gente, eu tenho que fazer força. Ai, gente. Consegui. Consegui. Gente, o Lucas conseguiu, gente. O Lucas conseguiu. Aí, meu inscrito falando. Olha o resultado da pizza. E ó, a pizza de Luquinha. É a massa aqui só. A gente ainda vai fazer uns detalhes. Se meu irmão puder, quer dizer, meu inscrito puder, me dar um pedaço azul para eu criar Aham, legal, minha massinha. Me dá um pedaço, Felipe. Não, Mas assim, ó. não. Corta em dois. Ah, gente. Um pouquinho de nada não tem. Aqui, Problema, gravando meu vídeo. Problema não. Passa para consegue passar. Meu pai vai passar por lá pela frente. Mas vamos lá, que é um pedação aqui mesmo. Eu vou chamar ele de inscrito só. Na verdade, de meu irmão, né? Eu tava tentando trollar vocês. Trolei! e tolou, e deu. Tá passando ali, você Tolei, mas não. tolei. Né? E a minha massinha. Vocês estão vendo que parece um bolo, né? Mas eu vou fazer outra camada. Vamos lá, fazer o assunto. Ele tá lá, Luca, pega. Vamos lá. Criar a segunda camada
gente, que caiu aqui o celular. Pra baixo. Isso. Vocês conseguem me ver? Se conseguem, deixa o like. Se não conseguem, se não consegue, não deixa, clica no like para baixo. Aí, gente, caiu um Se inscreve no canal e like. Ah, meu irmãozinho falou, hein? Falou disso, hein? Canal. Olha. Canal. E aperta. Aperta. E por hoje só vai ser isso. Depois eu vou gravar. Outro dia eu vou gravar a parte 2. Aqui tem uma pessoa esperando por mim pra jogar. E olha, pra quem não sabe, o nome da minha conta do Roblox é Luca Lobby Avena. Eu tenho uma cara com a língua. Meu nome é Luca Lobby Avena. Eu uso roupa azul, eu sou careca. Mas na vida real eu tenho cabelo. Mas no Roblox eu sou careca. E eu tenho mais 2 contas. Luca Avena e a conta Nina são as 2 contas que eu uso no celular da minha avó, no celular do meu pai e tal. E eu também. Vamos embora pro assunto. E eu também. Vamos lá, gente, criamos aqui um assunto. Então tem que precisar de uma coisa para tirar essas linhas. Agora me dá. Agora, Luca, dá você terminar de tirar esse resto. Pode me dar esse resto, tá bom? Tá bom, O resto Luca? eu também vou usar. E 1, 2, 3 e criamos Então me dá. a Me segunda dá esse resto. camada. Me dá esse resto, Luca. Esse aqui eu também vou precisar, Felipe. Vamos botar Não, aqui. Luca, Essa vai ter ainda que ser vou a primeira precisar. camada que é muito grande. Essa é a segunda. Então eu vou criar a terceira. Pegar a bolinha. Eu não preciso. 3 e criamos a última. Felipe, pare de pular, senão derruba a câmera. Criamos a última camada. Vou botar aqui a última camada. Agora uma bolinha. Felipe, bolinha. Não quero. Então essa vai ser a nossa bolinha. Olha como ficou o resultado de uma pizza que parece um bolo, mas é uma pizza. Olha como ficou o resultado sem bolinha. Bum, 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 bum. E por hoje, né, é só. No segundo vídeo da manhã, eu vou gravar só depois da manhã a terceira parte com essa massinha. Amanhã, às 3 horas da tarde, eu vou estar gravando eu jogando, vendo coisas no meu computador. Certo? Então por hoje é só. Deixa o like e também se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Tchau, tchau. Até o meu show, que é da quarentena, né? Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. E olha, antes de acabar, tem um aviso para Felipe, eu tenho um aviso para te dar. Hoje ficamos sem vídeos disso no canal. Porque o Luca Avena, ele teve que chefe, ele teve uns probleminhas técnicos. Aí gravar uns vídeos, fazer umas. Ele teve que fazer umas. Peraí, eu vou trazer ele pra te chamar. Gente, como vocês viram, o chefe falando, ele teve que fazer alguns atendimentos de aula de
alunos da minha escola, né? Teve que fazer uns atendimentos que eles gostam muito. E também teve que fazer 10 atendimentos escritos. Eu teve que fazer 10. Então é isso.